bora para o Reddit versão jazz. Então vamos abrir aqui, vamos colocar o Reddit na tela e bora ver o que tem. Eita, O que é isso? Não, para a música! O que é isso aqui? Ah, meu Deus! Produção, o que é isso? Bom sábado, chat Kazum. Arruma aí. Aê, valeu, Ernesto. Aí, nós temos dois, já dois novos Pudinators que já se inscreveram aqui, o Fog771 e Limão Astral. Obrigado, bem-vindo aos Pudinators. Pode voltar o jazz aí, tudo bem, agora já arrumamos os problemas técnicos aqui da Facecam. A gente tá muito gigante demais, né? Deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Aí, como todo bom Reddit. Pera aí, a gente esqueceu de uma coisa. Eu tava esquecendo, a gente tem que ativar o TTS pra vocês poderem mandar mensagens de voz para nós aqui. Então é isso que eu vou fazer agora. Deixa eu só lembrar como é que faz aqui. Pera aí. Sempre esqueço onde que ativa aquele negócio. Mas é assim, pra quem não sabe, a gente vai estar ativando agora. Pera aí, o jazz tá meio alto ainda. A gente vai estar ativando agora um negócio que vocês vão poder usar os pudins que vocês ganham assistindo a live pra poder mandar mensagens que o cara do Google vai ler pra todo mundo ouvir. Então, vou ativar aqui, só deixa eu abrir um negócio aqui que eu tinha esquecido de deixar isso preparado. Aí, ó, pra palmas pra orquestra Couch Basie. Parabéns, muito lindo, ótima música. Vamos aqui. Aqui, ó, lá vem. Pontos do canal, recompensas. Então agora, falar algo na voz do Google. Eu vou até abaixar um pouco o preço dessa vez, vai ser 2 mil pudins. Aí, ó, acho que tá funcionando já, né, gente? É pra tá funcionando. Se não tiver funcionando, me avisem aí no chat, vou tentar dar uma lidinha. Mas enfim, bora voltar pro Reddit então. E vamos ver os posts de hoje, vamos ver o que nós temos. Ideia maluca, eu vou desenhar todos os personagens do Pudinverso. Oh, meu Deus, Cauã Platinas, bem-vindas pro Pudinators. Tá alto esse timo, né, gritando. Ah, meu Deus. Altíssimo. Vou deixar dois personagens. Opa. Abra. Ai, meu Deus. Sim, começou. Tá funcionando. Começou. 9.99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 9
Gil, vibe, bem-vindos, Pudinators, novamente. Soy. Tá, vamos lá. Ideia maluca. Eu vou desenhar todos os personagens do Pudim. Problemas que eu tinha. Minha vida está muito mais feliz. Obrigado, Godenote. Emoji de caveira. Não dá, gente, desculpa, vou ter que desligar esse negócio. Não dá. Tem que dar time ao time. Não tem como, gente, desculpa, vou ter que tirar. É muito difícil, a gente tem que fazer um outro jeito de usar isso. A gente tem que usar isso em outro momento. Porque eu... Eu não tô conseguindo, gente. Eu ativei, eu simplesmente não consigo me concentrar mais. É, eu vou ter que deixar mais caro, porque eu baixei o preço também, né? Não, eu pensei assim comigo mesmo. Não, eu vou baixar um pouquinho o preço pra galera poder se expressar aí, pra ficar no Reddit do Pudim, do Caso Infinito. Aí o que acontece? 99998888. Obrigado, Godenote. Tudo bem que é engraçado pra caramba, mas, gente, vou ter que dar uma pausa aqui. Vamos ver o Red um pouquinho mais em silêncio. Vamos deixar o jazz bem, bem de fundinho. Só pra gente curtir aqui esse Red com calma, feliz. Ó, um cafezinho, gente. Um cafezinho pra acalmar. Todo mundo sabe que café acalma. Então vamos tomar um café. Aqui, ó, um cafezinho pra acalmar vocês. Pode tomar. Tá sem açúcar, tá? Ideia maluca. Agora eu vou ler. Agora vamos começar o Red. Eu vou desenhar todos os personagens do Pudinverso. Esse desenho será atualizado, eu espero, com os personagens do Pudinverso. Espero que vocês daqui da comunidade do Reddit também possam me ajudar sugerindo personagens. Meu, eu nem vi o desenho ainda, mas eu sei que é do Nerd versus o Mundo. Ele que fez esse Kazum correndo aqui, ó. Não, correndo não, dançando. Aqui tem o correndo também. Ele faz artes muito incríveis. Então, vamos ver o que ele desenhou. Hoje vai ter Reddit? Não vai ter Reddit hoje. É que hoje a gente tem que jogar muito jogo, então não vai ter Reddit. Mas, salsola, sacola, bem-vindos, Pudinators. Vamos ver. Meu Deus, olha meu isso, Deus. Gente. Olha isso. Kazum, já jogou olha no Knive? É um jogo incrível. Bem-vindos, Pudinators, Thiago Fang. Nunca joguei Hollow Knight, mas falam que é muito bom. É um jogo que eu quero jogar ainda. Gente, olha esse desenho. Olha que incrível. Olha os dinos, mano. Olha aqui, ó. Tem um de cada lado, mano. Caramba. Tem o Barry, Vladimir Hipnótico, Renatinho, Kazum do Roblox. Cara, eu já vou falar uma coisa que tá faltando. Tá faltando o lindo Wellington. O grande Wellington, o novo dinossauro rosa. E acho que por enquanto é isso, né? Acho que é que tem muito personagem no canal, né, gente? Se fosse fazer todos os personagens, ia ser, tipo, impossível. Mas olha que coisa linda, mano. Muito lindo. Phelps, filho do Kazum. Não, Phelps, não. Felipe XZ, filho do Kazum, obrigado pelos 3 pudins. Que lindo, mano, adorei o desenho, muito obrigado, Nerd vs Mundo, amo as suas artes, cara. Vamos lá, como eu achei massa o pudim que esse cara aí fez e o Kazum reagiu, eu decidi fazer também de outro jeito. Ah, o pudim tanque, eu lembro do pudim tanque. Ó, esse aqui era o pudim que eu tinha visto no último Reddit e... Caramba, olha esse, mano, que bonitinho! Caraca, é um pudinzinho tanque pudim mesmo, assim, esse aqui é mais... Tipo, se você não soubesse que era um pudim, nem dá pra saber que é um pudim, né? Mas é o formato de um pudim, assim, é mais realista até, só. Não é literalmente feito de pudim. Ou é, né? Quem são os nossos, pra dizer. É muito legal, muito maneira a arte. Vamos ver. Olha o que os áudios fizeram com o André. Ah, meu Deus. Eu tô caído em rolo esse desenho, mano. Que demais. Esses áudios aqui... Epa! Ai, ai, ai. Nossa, eu vou até tirar dessa tela aqui. Eu não quero mais esses áudios. Eu não consigo me controlar com esses áudios, gente. É muito exagerado, é muito bom. Pudim mal desenhado. Na verdade, não é um pudim, galera. Ah, meu Deus! É um disco vinil. Num stand. É isso aí. Mr. Nico, bem-vindo aos Pudinators. Vi isso e pensei no susto do Kazum. Ai, meu Deus. Lá vem. Fugindo do Obunga. O cara vai se assustar, tô sabendo, tô sentindo, mano. Caraca, acho que é um lugar bom. Tô sentindo que vai vir, hein. Ai, meu Deus. Mano, eu me assustei, cara. Meu Deus, eu me assustei. Caraca. É um vídeo, André, calma. Meu Deus, eu me assustei, gente, que coisa. Esse, sei lá, esse Obunga aí, ele é muito assustador, mas é que eu já tô traumatizado com esse negócio. Mano, vamos ver o que é isso. Mano, só escreveu mano. É um short do YouTube, hein. Tira o som. Ele tá dançando jazz. Vai. Dança, Dinaldo. Essa é a dança dele, mano. Lindo. Mano, pior que não tá nada certo. O que ele tá ouvindo?
Cara, já que a gente não tá ouvindo bebop, eu vou botar um Charles Mingus, que eu gosto pra caramba. Charlie Brown Jr. Isso, é Charlie Brown Jr. Vamos ouvir jazz da Charlie Brown Jr., galera. Eu gosto muito dessa música, gente. Vamos ouvi-la. Aliás, já que a gente tá ouvindo jazz, a gente deveria colocar aqui na tela a música que nós estamos ouvindo, não é mesmo? Eu acho isso importante pra vocês saberem, pelo menos, o nome das coisas, né? Então eu vou copiar e colar esse negócio aqui. Aí, ó. Aí, ó. Musiquinha. Um jazzinho bonito. Que vai dar vários strikes no vídeo depois, no caso infinito, mas... vale a pena. É por uma boa causa. Rock and roll. Ah, é? Eu vou contar a história disso aqui. É que o Pepino... assim, eu mandei um vídeo pro Pepino. Que o Pepino é o meu editor, pra quem não sabe, né? Ele edita os vídeos bem editados do canal. E daí, era um vídeo que eu precisava gravar muito, assim, sabe? Então eu tava muito tenso pra gravar ele. Aí depois que eu gravei ele, eu fiquei tão feliz. Que depois que eu fiz o fim do vídeo, né? A outro, eu fiquei rock and roll, cara. E daí ele não era pra ninguém ver isso. Mas daí ele decidiu botar no Twitter. E é esse final aqui. Alho! Eita, peraí, não tinha música. Rock and roll. Não tinha musiquinha, tá? Mas assim, eu tava só feliz ali. Tipo, sei lá, não era pra ninguém específico isso. Era só pro universo, sabe? Rock and roll. Pelo meme. Roblox time. Vamos ver. Meu Deus. São quatis. Olha os fãs do Roblox se aproximando. Todos eles gostam do Roblox. Fala aí, Roberto. Quem gosta do Roblox? Como vai dar uma banana. Uma banana pra quem gosta do Roblox. Salve! Tá lasqueira, como eles amam o Roblox. É, Marmitex. Olha como eles gostam. Cara, que fofinho, mano. Cara, coati, mano. É tipo um guaxinim brasileiro, assim, né, meu? Que bicho incrível. Eu já vi uns coati na vida real. Foi muito incrível ver um coati de verdade, mano. É, eu vi um coati de verdade. Daqueles, né? Barry Bizarro Next Bot. É, que é um dos próximos Barrys, talvez. Meu Deus, olha esse Barry, gente. Podia ter o Barry Next Bot. Assim, eu não posso dar spoilers, mas segunda-feira vai ter um negócio muito incrível no canal. Só falo isso. Ok, coloquei isso naquela engine doida e achei isso. Youtuber Kazum 8. Então, o Dali 1, né, quando você escreve Youtuber, ele pega, tipo, várias thumbnails gerais, assim, de Youtuber. Uma coisa que eu acho muito incrível, quando você bota numa inteligência artificial pra escrever Youtuber, o Youtuber sempre tá assim, ó, com a boca aberta, fazendo aquela... literalmente a pose de Youtuber, sabe? Essa aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui é a pose do Youtuber. E vou ser sincero com vocês, eu tenho um pouco de ranço disso. Aliás, eu tinha uma coisa que, assim, às vezes precisa de uma foto pra thumbnail, né? Assim, tipo, cara, eu acho tão ridículo ficar fazendo essas poses, cara. Aí eu falei, não, a próxima vez, eu vou fazer uma thumbnail, tô completamente sério. Assim, ó. Tipo, a thumbnail vai ser, tipo, literalmente isso aqui, ó. Vai ser isso a thumbnail, tá ligado? E daí, tipo, porque, meu, é muito chato, mano, é muito fake, sabe? Pô, você sabe que o cara não tá tendo um susto de verdade ali, mas enfim, só desabafando aqui. Um pesadelo qualquer de Kazum. Esqueci do Jess. Ai, meu Deus, é aquele cara que tava fazendo aqueles renders bizarros. Mano, olha isso, cara. Meu Deus, olha o Goodenot aqui. Que é isso, gente? Não, pô, só rapidão. Sente como essa música. Olha isso. Sente isso. Olha como a música vem vindo, mano. Muita coisa de filme. Mano, olha esse pudim, mano. Cara, ele devia transformar isso num jogo de terror, cara. Ah, oh, meu Deus! Isso aqui não estão fazendo isso, esse já. Esse vídeo já é patrocinado por Forwards. É, galera, esse vídeo está sendo patrocinado por Charles Mingus, o melhor jazz pra você que quer um jazz de graça. É só você se inscrever no canal do Charles Mingus e ir lá no novo point do jazz, lá em Nova York, e ouvir esse lindo som. Charles Mingus, galera. Link na descrição pro Charles Mingus. Galera, olha isso, mano. Isso podia muito ser um jogo. E eu fui atacado por algo. Muito bom, muito bom. Fiz um mod do Kazum no Melon Playground. O que é Melon Playground? Ah, é o do celular, né? Ah, é. Tá escrito aqui, Leper. Meu Deus, eu estou até no Pimo Playground de celular, galera. Incrível. Tá alto? Vocês não estão conseguindo me ouvir? Que pena. Mas enfim, era só pra vocês sentirem a energia da música mesmo. Não era pra ficar alto, não. É que essa é uma parte muito boa, tá ligado? Esse vídeo é um sério candidato a pegar 1 milhão de views e nem é do canal, nem canal do Kazum 8 é. Cara, sim, mano! Cara, é um vídeo de 2 horas! É um vídeo de 2 horas!
Eu fiquei impressionado com isso, cara, sério. E é uma coisa que, assim, se eu postasse isso no caso do caso normal, eu não sei se ia pegar tão bem. Porque postar vídeo muito grande lá não dá certo. Mas, às vezes dá também, né? Eu não sei, gente, é muito louco fazer vídeo pro YouTube. É difícil, você não tem como saber as coisas. Então, a dica é só faz, ó. Só faz. E aí, ó, só fiz e olha que deu. Aliás, falando em Raise a Flopa, a gente talvez jogue Raise a Flopa 2 hoje. Octictano, bem-vindos pro Genators. O que mais temos? Outra pixel art do Kazoo no Unturned. O Beto, cola. Muito boa. Eu achei um jogo do Roblox, é tipo Ultra Kill e tem o estilo do Roblox velho. Porra, gostei da ideia, hein? Vamos favoritá-lo. Batalhador de tijolos! É porque ele traduziu, né, de Brick Battle. Mano, Batalhador de Tijolos, cara, que sensacional, eu amei isso. Nossa, eu quero muito jogar Batalha de Tijolo. Imagina, mano, tijolão mesmo. Tipo uns paralelepípedos da rua, assim. Caramba, ia ser muito massa, podia ser um jogo de Roblox, hein. Alguém manda um áudio do Kazoo para um projeto secreto? Download para todos... Aí, ó, que eles têm aqui o download de todos os samples do Team Waves. Até botei aqui, tá no Drive, né? Realmente temos todos os Team Waves aqui. Mas a gente devia fazer novos samples e fazer mais música, aliás. Essa é a matéria Remini, a segunda matéria mais destrutiva. Oh. Remini? Que doideira, parece algo bem poderoso mesmo, mano. Quero ver os comentários disso. Isso é do quê? Logo sairá um artigo sobre ela. Oha! O cara tá criando uma lore de uma matéria nova, hein? Se você já jogou mais Supermercado que encontrou isso, você não teve o jumpscare de verdade na vida. Meu Deus! Que é isso, gente? Cara, que medo, mano. Vamos ver. Que porra é? Eu tava vendo isso na wiki do My Summer Car, procurando por dicas sobre alguns problemas que eu tava tendo na montagem do Satsuma. Aí vi que dava pra encontrar as rodas do carro em uma mansão abandonada. Então eu pesquisei mais sobre essa mansão e encontrei isso. Cara, aí tem um fantasma na mansão, mano. Cara, a gente tem que jogar mais esse jogo. Então beleza, tem uma mansão abandonada no jogo, que pelo jeito tem umas rodas pra você pegar. E daí nós temos... nós temos ele. O lindo e maravilhoso. O fantasma é uma figura fantasmagórica. Ah, ok, né? Parecida com um homem, pode ser encontrado dentro da mansão de Lope, pairando em volta da casa. Não causa dano ao personagem, desaparece quando se aproxima. Caramba, mano, que tenebroso! Caraca, gente. A gente tinha que fazer a caça ao fantasma no My Summer Car, meu. Isso seria muito legal. Eu precisava fazer isso, tipo, uma live só de My Summer Car por horas jogando, sabe? Então, esse é o projeto que eu queria fazer. E a gente já tem um objetivo aí também, né? Encontrar o fantasma. Godenote subestima seus inscritos. Ai, meu Deus, mano. O que, que é isso? Vou até parar o jet pra ver isso. Tô um pouco de medo desse clipe, gente. O que é isso, mano? Já começou com VHS. Ah, meme! Cara, tá viu como tá melhorando? Ah lá, ele mesmo! Cara, a gente acabou de ver ele, mano. A gente acabou de ver ele, mano. Qual a chance? Lucas33, bem-vindos pro Genators. Mas calma aí, eu tô... Que é isso? Pera aí, eu ouvi um peido, é isso mesmo? Pera aí, deixa eu ver isso de novo. Silêncio, velho, hora do filme. É, um peido. Ai. Mano, o quê? Peraí, o que é isso? Mano, acaba o filme. Coitado, mano, posso... Que ruim. Que agonia. Ah, não. Codenote meditativo. Não. Codenote meditativo. Gente, o que foi isso? Meu Deus, eu não tava preparado pra ver isso, cara. Eu não Cavalo. Tava preparado pra isso. Cavalo! Hey, hey, amigos! Aqui quem fala é o... Super Idol The Showroom.
coisa linda, mano. Eu não tenho palavras pra descrever a alegria que esse vídeo me trouxe, mano. Meu Deus. Não, mas aquela cena do mandar salve foi algo muito... Mano, combinou tanto, mas tanto. Foi, tipo, sério, parabéns, mano, parabéns. Você encontrou a cena perfeita pra botar aquele áudio, cara. Que incrível. Dino às 2 da manhã sem contexto nenhum. Realmente. Sim, sim. Exato, não, eu tô no quarto lendo Kindle. Eu fico só ouvindo as músicas que eles botam na live, que nem uns loucos. Pior é quando é o Wellington na live, então. Ele é muito louco, mano. Meu Deus do céu, quem já viu a live do Wellington sabe que ele é muito louco, mano. Ele faz muito barulho. Só, mesmo sem falar nada, né? Robô vegetariano destruindo o restaurante dos calvos. Coisas que você só encontra aqui no nosso Reddit. Algo assim, robô vegetariano destruindo o restaurante dos calvos. Ah, é por causa do vídeo do Roboco. Eu sou um robô vegetariano. Odeio hambúrguer! Irei destruir todos vocês. Exato, foi exatamente. Ó, isso aqui é vídeo de Roboco resumido, galera. Foi literalmente. Pô, tá aí um jogo legal pra gente bugar hoje também. Se der tempo. Eu tô com muito jogo pra gente jogar hoje, galera. A gente não pode demorar muito aqui no Reddit. Mas sério, confia, vai ser legal. Testando agora mesmo o bot do Kazoom Next Bot. O jogo está, ainda está sem som e no momento eu tenho o rascunho do mapa. Obrigado, Felipe XZZ. Kazoom PQ, você não joga mais Holds? Sinto saudades. Holds? Holds? Que jogo é esse? Putz, pior que ele não aparece aqui. Alguém sabe que jogo é... Ah, aqui, ó. Hounds. Nossa, o Hounds. Pô, aquele jogo é muito legal. É que ele mijou rápido, sabe? E meio que naquela época... Sei lá, foi, saiu, ficou hypado, a gente jogou esquecendo do jogo mesmo, só esqueci do jogo. Agora eu lembrei dele. Agora que eu consegui ali. Kazoom ativo jazz, é verdade, é verdade. Deixa eu voltar pro bebop. Bota pro bebop. Vamos ver se isso é bom. Esse aqui eu não conheço. Nossa, gostei da capa desse álbum, só que é só. Eu adoro capa de álbum, gente, não sei se vocês curtem. Eu prometo que vocês devem curtir. Olha a capa desse álbum, que maneira. Tipo, é muito jazz. Mas eu achei mó legal, bem feito, mano. Maneiro, bonitas capas. Música boa também. Aqui, ó, mais um strike pro nosso vídeo. E vamos ver o bot do Next Bot. Sem som, né? Caraca, isso aqui é um mod do Roblox! Ai, meu Deus. Com medo, gente. Porque tem do Gmod já. Lá vem. Lá vem o que é aquilo. Ah, não, é só eu. Sou eu vi que sou eu, eu vi que sou eu. Tá com medo, hein? Ele tá com medo. Olha lá, olha lá, olha lá! Mano! É muito bizarro isso, gente. Meu Deus, é o Kazoom Furry! Mano! É o Kazoom Furry, mano. Nossa, esse somzinho de morte do Roblox, gente. Oh! Tem uma ideia. Não, não, para tudo, para tudo. Eu preciso fazer isso agora. Eu não posso deixar isso pra depois. Eu não posso deixar isso pra depois, gente. Sério, sério. Eu preciso de uma coisa. Eu preciso do som do Godenot mandar salve agora. Não, eu mesmo vou pegar ele aqui. Eu vou fazer de um jeito bem, bem cafona aqui, ó. Mas eu vou conseguir. Eu só vou gravar, fazer uma gravação e renderizar como MP3. Não, sério, gente. A gente tem que parar esse Reddit pra fazer isso. Confia em mim, é uma coisa importante. Uma coisa muito importante. Tá, aqui, aqui. É, não, pera. Não. Eu preciso ficar em silêncio. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom já. É, agora, como é que eu vou fazer isso, mano? Como é que eu vou ter que abrir o Premiere? Vou ter que abrir o Premiere. Tá, gente, eu vou explicar pra vocês o que eu vou fazer, tá? Eu acho que é uma coisa muito importante a gente fazer isso agora, porque a gente não pode deixar isso pra depois. Eu vou tentar. Não sei se vai dar certo, tá? Eu vou tentar pegar esse som. E eu vou na pasta do Roblox e eu vou substituir o som da morte do Roblox por isso. É isso que eu vou fazer. É isso que eu vou fazer. Esse vai ser o som da morte do Roblox. Eu acho que vai ser algo... Eu acho que a Dino... Ou vai ser um grande erro fazer isso. Mas não vai dar certo? Por que não?
Por que não vai dar certo? Por favor, me fala. Não, é, eu vou ter que deixar ele pequenininho. É, mas assim, meu, a gente dá um jeito, gente. A gente dá um jeito. Eu vou tentar. Eu preciso saber o barulho máximo de uma morte do Roblox. A gente precisa fazer isso agora, gente. Eu sei que a gente era pra gente estar vendo o Reddit, mas eu preciso fazer isso muito rápido e agora. Meu Deus do céu, ele duplicou o som, mano. Calma. Tira isso, exclui essa faixa aqui. Eu tô no Premiere aqui, gente, porque eu vou exportar isso como MP3. Continua o jazz, vai, deixa o jazz ali. MP3. Só que é ponto .og, né? Mas a gente vai transformar para .og, do mesmo jeito. Primeiro eu preciso do som. Ah, eu preciso só do som mesmo, tem que ser desde o começo. Tá certo? Tá certo isso? Tá ótimo. Tá, exportar... MP3. Quero só o áudio. Aqui. Manda salve. Isso. Exportar. Exportou. Agora é pra eu ter um ponto MP3 quando eu te mando a salve no meu desktop, é isso? É isso mesmo? Sim. Agora, eu tinha visto já na internet. Aqui. Como mudar o som default do Roblox. Aí, em teoria, nós temos um lugar que é da PP Data, se não me engano. Que dá pra gente mudar. Porque geralmente aparece aqui como você muda nenhum jogo específico quando você tá fazendo o jogo. Mas tem como a gente mudar de outro jeito. Tem uma galera hoje em dia mudando pro som original, entendeu? É... Default Death. Tô pesquisando, gente, calma aí. Ah, vocês estão vendo o que eu tô fazendo, maneiro. Aqui, achei. Ó, saca só. Tem um jeito de você fazer... Tá, tem um sonzinho, né? O sonzinho é um ponto OG, tá vendo? Aqui, ó. A gente tem que transformar o som em OG. Mas cadê o... Eu quero saber qual que é a pasta dele, mano. Onde está a pasta, mano? Eles estão falando, não faça isso é errado. Você vai estar infringindo... Cara, não tô nem aí, eu quero fazer o Roblox. Eu quero o som certinho. Aqui vai ter. Aqui. Roblox, file location. Abrir local do arquivo. É PP Data, né? Quem já teve que fazer mod de Minecraft sabe muito bem isso. É bem, bem conhecido a PP Data. Aí aqui dentro tem uma pasta chamada Roblox, certo? Deixa eu encontrar ela primeiro, né? Pra saber que a gente vai conseguir. Não, tô no, é local. Roblox. Cadê? Roblox, achei. Versões. Daí a versão. Aí content. Aí nós temos sounds. Aí aqui que a gente tem, né? Out.ag. Aqui, ó. Achei o som. Vamos ouvir ele. É isso aqui? É isso. Tá, Audacity dá pra usar pra fazer .ag? Deixa eu fazer um teste aqui. Gente, vai dar certo. Bem, eu tô aqui no Audacity. Exportar como... OG! Oh my god, acho que vai dar certo, gente. OG2, tá. Out. Gente, eu tenho um OG aqui. Vamos ouvi-lo. Vamos ouvir esse OG. Oh, meu Deus! Kazun, se você jogar um jogo de batalha, morrer, o caos vai reinar nos ouvidos do chat. Ponto que o áudio é bugado, se instala. É, vai ser isso mesmo. Bicorne, bem-vindos, Bidinators. Agora só um teste rápido, beleza, gente? Um teste rápido, eu quero ver se funcionou. Para tudo. Eu não vou jogar agora o Roblox, gente. Se funcionar, a gente não vai testar agora, a gente não vai continuar no Reddit, tá? Mas sei lá, vamos pro Natural Disaster Survival, vai. A gente morre rapidinho, é só se matar também no jogo. Eu quero ver se vai funcionar, porque assim, talvez ele seja muito grande, esse áudio seja muito grande, e a gente não consiga, e ele não toque. Aí a gente vai ter que fazer ele, deixar ele menor, entendeu? E eu acho que daí vai funcionar. Então vamos colocar agora a janela aqui do Roblox, como vocês podem ver.
E vamos morrer. Funcionou! Funcionou! Sim! Sim! Mano, funcionou! Mano, o que tá acontecendo? Tá, calma, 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 gente, calma. Respira. A gente fez algo muito errado aqui. Denote, manda salve. Mano, eu quero ouvir de longe alguém morrendo ali, mano. A gente tem que ir num jogo de batalha, mas a gente vai fazer isso depois. Não é a hora da gente testar isso. Mas funcionou, gente. Funcionou, eu tô muito feliz. Eu tô muito feliz que isso funcionou. É isso, vamos voltar pro Reddit. A gente precisa continuar o Reddit, galera. Obrigado, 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 gente. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo carinho. Mas enfim, gente, não é agora a gente vai jogar isso. Vamos fazer um vídeo disso depois. Mas assim, vocês viram, né? É desse jeito que as melhores ideias do canal vieram. Eu tava assim, me vendo na cabeça, falei, mano, eu faço isso agora, eu vou esquecer, nunca mais vou fazer. E aí, deu certo, gente. Agora a gente manda salve, o Godanote manda salve sempre que alguém morre no Roblox. Muito bom, mano. Ok, continuando. Como seria se o caso... Meu, eu amei essa fanart, gente. Que fanart incrível. Olha que bonitinho, mano. O Kazoo Neko, bem estilozinho daqueles desenhos mesmo, mano. Cara, muito legal. Eu adorei esse Kazoozinho gatinho, mano. Muito massa. Vou colocar um jazz aqui. Ó, ó, bateria, ó. Mano, é muito tipo cena do cassino do filme, tá ligado? Bom. E do cassino, na real. É meio que tipo jazz, né? É tipo cena do bar jazz. Roblox Binge Watch. Até agora, Pedroski assistindo todos os vídeos de Roblox. Tá no dia 42, na fase 2, já assistiu 47 de 100 vídeos de Roblox. Barry do Canadá, eu achei muito legal, uma raposa, precisaram de uma raposinha. Meu alto, peraí. Aí. Neko, meu Deus! Peraí, eu pulei um post. Fazer o quê, né? Sim, sim. Olha, olha isso, mano. Que coisa. 9, 9, 9. É. Neko Ark vai dominar o mundo. Olha lá o gatinho, olha lá o gatinho, vamos ver. É do Better Call Saul. Eu gosto muito desse gatinho. Eu apoio mesmo. Só eu. Muito bom. André ET. Meu Deus, ele pintou tudo! Caramba, eu senti a dor. Busque pudim, busque pudim. Muito bom, a pizza voadora, um hamburguinho. Cara, o doguinho, é um doguinho na real. Cara, olha o fundo, mano. Ele pegou um lápis e ficou ali. Ficou ali. Eu consigo imaginar a mão aqui, ó, preta aqui, ó. Quem desenha sabe que a mão fica toda preta quando você fica desenhando muito com lápis. Imagina isso aqui, mano. Meu Deus, obrigado, Positive Tom, pelo carinho. Ele pintou tudo fundo, cara. Busque pudim. Muito fofo, mano. E aí, meus amigos, encontramos um carinho fazendo live de Roblox. Aproveitamos para entrar e azucrinar ele. Olha lá. Olha lá. Pedimos para ele subir na montanha para que o grande Alanzoca o entrevistasse. Esse foi o resultado. Meu Deus, como assim? Quantas uvas tu consegue pôr na boca? O quê? Que isso, mano? Meu Deus, mano. Azucrinando. Descobri o segredo do Wellington. Gente, na verdade ele bota uma caixa embaixo, tá? Não fala que eu contei, mas é uma, tá, tipo, uma caixinha assim embaixo de sapato. Duas, na verdade. É. Senão ele não cabe na cadeira mesmo. Wellington tendo um ataque, vamos ver. Toda hora ele tá tendo um ataque, mano. Vamos ver. Wellington tendo um ataque. Foi certinho no barulho do jogo, mano. Ai, mano. Comendo pudim, mas ele fica triste, mais triste a cada mordida. Ah, que massa! Pixel art de Nicoiris. Pixel art, animação ainda.
O Wellington fofo. Sim. Cara, não é um ser do caos isso aqui, gente? Não é um ser do caos. É. Ele é um ser do caos, mano. Kazu invoca o gnomo. Oh. Mano! Olha essa fanart, meu! Eu quero o fim do Kogama e do 999. Na pose do dragão. E o gnomo sendo invocado, mano. Meu Deus do céu, gente. Sim. Cara, não preciso nem invocar o gnomo. Na minha sala tem um gnomo ali já. Grande Teobaldo. Baby, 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 viajar comigo. Ah, mano, você fez uma... Meu, não acredito que vocês fizeram uma fanart desse daquilo. Meu. Meu. Meu, olha isso, cara. Mano, Nerd vs Mundo, todo momento se superando. Cara, mas olha esse desenho. Eu quero abrir ele maior aqui, mano. Meu Deus, eu quero... Não, peraí. Olha esse desenho, gente. Quem tava nessa live, sabe... Cara, não é possível isso, não. Isso tá muito bem feito, cara. Não, vamos abrir o detalhe. Vamos abrir o detalhe. Olha isso, gente. Olha isso. Carlos! Tá escrito Carlos no carro, porque é o carro Carlos! Mano! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus, a girafinha! A cerveja Doritos que eu pedi, mano! Vou chorar. Cara, isso ficou muito bom. A bonequinha no, ali atrás, mano. Cara, que bem feito. Tem algo escrito aqui, mano. Eu queria ver o que que era. Os coelhos, mano. Cara, na moral, que desenho incrível. Olha esse fundo, mano. Fiquei de cara, mano. Na moral, fiquei de cara. André, obrigado por melhorar meu dia. Tenho uma surpresa pra você. 99999. Não! André, obrigado por melhorar meu dia. Tenho uma surpresa pra você. 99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 9
Eu sei. Peraí, é que não tem como botar o som no meu PC aqui, né? Tá, vou mandar uma música. Vou mandar um Team Wave, mano. Como é que fica? Olha, tá uma lava. Cara, que visualizador de música maneiro, cara. Onde eu salvei os Team Wave? Vamos ver o que vai acontecer, galera. Vou pegar o Team Wave. Tá aqui? Não, é numa pasta chamada Team Wave. Renatinho. Onde? Aqui, Team Wave. Mano, o que que é isso? Pudim? Pizza! Eu não lembro o que que era pizza, vou só dar play nisso aqui, eu não sei o que. Estou com a minha pizza no forno. Quando ela estiver pronta, eu estarei pronto. Era isso! Era isso! Não era uma música! Era literalmente o Timo falando isso, mano. Mano, que tristeza, cara. Eu acho que eu tinha. Eu acho que eu lembro disso. Eu falei, Timo, fala isso. Fala, manda um áudio pra mim e fala assim: estou com minha pizza no forno e quando ela estiver pronta, eu estarei pronto. E o Timo, como ele é um ótimo ator, mano, você vê que, cara, é muito natural o jeito que ele falou. Que incrível. Meu Deus. Gente, eu tenho uma ideia. Gente, se preparem. Para! Mano, o visualizador nem tentou, mano. Ele só, tipo, parece o fim do Earthbound aqui, mano. Que incrível. Cara, peraí. Preciso testar agora um Team Wave mesmo, sabe? Só pra gente terminar isso logo. Porque a gente já tá demorando, gente. Herobrine, vai. Eu nem lembro como é que é. Herobrine. Você tá alto pra caramba, né, mano? Que? Pelo Brian. Tá muito alto. André, obrigado por melhorar o meu dia. Não. Suas lives e seus vídeos me ajudam muito. É uma das poucas coisas que me fazem rir. Seria o André. Valeu, obrigado por me fazer rir a cada vez. XZZ, muito obrigado pelo amor e pelo carinho. Meu Deus. Ah, legalzinho, né? Tipo, ele pega bem até, ó. Meu Deus. Kazum psicodélico. Enfim, muito legal. Ótimo site, muito maneiro. Mas vamos continuar um pouquinho mais do Reddit, porque já a gente vai pros games, galera. Obrigado, vó. É o que tá escrito aqui, hein? Obrigado, vó. Como tá o suquinho que eu vou comprar pro netinho? Ele tá delicioso. Obrigado, vó. Gostou do bolo? Sim, vó. Obrigado. Mano, muito transcendental, mano. Esse jogo faz uma interação com a Twitch muito incrível. Que jogo? Nós podemos ser os humanos. Uou! Caraca, que jogo legal! Olha isso aqui! Pera! Peraí! Eu sigo esse jogo faz muito tempo. Será que eles mandaram chave em algum momento? Porque, nossa, eles me mandavam todas as updates dele. Eu não sabia que ele tava já na Steam. Sua chave de Universim está aqui. Eles mandaram uma aqui desse jogo, mano. Vou instalar ele agora, mano. Cara, que coincidência incrível. Ai, eu tinha esquecido dele. Universim. Tô baixando esse jogo, gente. XXBL_2BRXX. Bem-vindo aos Pudinators. Cara, tô baixando esse jogo, mano. Pelo jeito, porque é um jogo muito legal, é tipo um simulador de universo. É tipo um Spore, de certo modo, mas ele não é tão tipo desde as moléculas, sabe? Mas é tipo desde a era pra cada pedra, em teoria. Eu tava acompanhando o desenvolvimento desse jogo, mas eu esqueci dele. Daí vocês me mostraram isso, e eu esqueci que, tipo, eles até já me mandaram uma chave dele, eu fiquei pra testar, mas faz tanto tempo que eu esqueci mesmo. E olha só, ele já tá na Steam, e pelo jeito tem essa coisa de você poder integrar ele com a Twitch, e os cidadãos do seu mundo, que são... Eu lembro que eles chamavam eles de Nuggets mesmo. Eles chamam de Nuggets, mano, as pessoinhas. São as pessoas do chat, cara. Que legal. Ó, Nuggets are cute. Mas se eles não me obedecem... Alguém quer suco de Nuggets? Meu Deus. Que horror.
Cara, que legal, meu. Vamos tentar jogar esse jogo hoje, gente. Fiquei bem curioso pra testá-lo. Mas a gente tem um jogo bem legal pra jogar antes também. Vários, pra ser sincero. Passei essa frase 400 vezes no Hyper Translate. Caso um 8 e Pudim foram passear e avistar um pepino na loja e compraram. Daí ele passou por 800 vezes pelo Google, 400 vezes no Google. Ai, meu Deus! Black GD 1012, bem-vindos, Pudinators. 8 pessoas foram levadas para um restaurante na Cachemira. Caramba! Ok, faz sentido. Se você explodir num fogo de artifício grande o suficiente, ele vira uma bomba nuclear. Sério? No People Playground? Que legal! Eu não sabia disso, não. Roblox Binge Watch. Por favor, cessar funções vitais. Muito bom, mano. Lançou o Simple Plans VR. Sério? Ele lançou já? Eu quero o Simple Plans VR agora. Pô, gente, muito jogo massa pra gente jogar. Google, vai. Não, eu quero ver ele na Steam. Tá na minha wishlist já, mas eu não sabia que ele tinha lançado. Vou até botar ele de novo. Ah, que maneiro, mano. Então, esse jogo você cria aviões, tipo um Kerbal Space Program. Mas aí você pode pilotar eles no VR. Ah, eu sei porque eu não comprei ele. Eu tava vendo um pouco sobre ele nos vídeos. Aí falaram que ele não era tão legal. Eu vi um vídeo dele, é verdade. Por isso que eu não comprei ele na hora que saiu. Mas, pô, mesmo assim, mano. Maneiro. E a galera tá de cara que ele não, tipo... Não fizeram ele no Simple Plans mesmo, né? Tiveram que sim, comprar um jogo novo, né? Mas enfim. Eu vou ativar o TTS agora. Porque eu preciso muito fazer xixi. E vai, galera. O TTS... Cara, quer saber? O TTS agora vai custar um pudim. Sejam felizes. Sejam felizes. 9. Porque esse é o fim do Reddit, galera. Infelizmente, a gente vai jogar jogos. Mas... Vamos ouvir um pouquinho. Já 3, volto, galera. 9K. Pé de mosca, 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 pé de mosca. Cables Music. Ah. Música do Cabo. 99.999.999.999.999.999 99.999.999.999.999 Quero comer coco. 999.999. Banana. Sabe que seria legal? Se desse pra gente ouvir 9, todos os 99, áudios ao mesmo tempo. 99. 9 é claro que eu ia chegar 99.999. Caso te amo muito, nada vai fazer eu parar de te amar. Você sempre vai fazer parte da minha infância. Amo muito você. Vou fazer de tudo para vocês, salvar galera. O pedido na Amazônia. Calma aí, eu quero ver joga se você deixa Rust, mais por favor. 696.969. TTS, editar. Que perigo. Vasco. Ah, não dá. Vasco! Do nada, Vasco! Pé de mosca, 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 pé de mosca. Acabou. Gente, é isso. Esse foi o Reddit. Muito obrigado. Tchau.